Mais uma vez, a cidade de São Paulo foi sede do Mundial do Queijo no Brasil. Aconteceu entre os dias 11 e 14 de abril, no Teatro B32. Na abertura do evento, foram entronizados novos membros da Associação Internacional do Setor, a Guilde Internationale de Fromagers. Nos dias que se seguiram, aconteceram 4 concursos. O de melhor queijeiro, ou seja, o melhor profissional fabricante de queijo do Brasil. O segundo concurso de melhor queijista do Brasil, ou seja, o melhor comerciante do produto. O segundo concurso de melhor fondue do Brasil. E aconteceu novamente o sempre muito esperado terceiro concurso de queijos e produtos lácteos, que julgou quase 2 mil queijos, iogurtes, doces de leite e coalhadas. O resultado foi divulgado em cerimônia no Palácio dos Bandeirantes, sede do governo estadual de São Paulo. Em paralelo aos concursos, aconteceram outras atividades, como degustações, conferências, rodadas de negócio e uma feira de produtos artesanais aberta ao público. Está aberto oficialmente o concurso de melhor queijista do Brasil. Queijista é o comerciante de queijo, aquele cara que sabe falar de queijo, vender o queijo, argumentar, sugerir harmonizações para esse queijo, ele conta a história do produtor, até como fazer uma tábua de queijos, como valorizar seu queijo para o consumidor. Então é uma classe, um novo ofício que está se fortalecendo muito no Brasil. E o mais legal é que quem ganha esse concurso representa o Brasil lá na França. Nossa primeira prova agora do nosso concurso é a prova de corte. Cada candidato recebeu um queijo com o mesmo peso e cada candidato tem que apresentar para a gente 4 pedaços de 250 gramas. Quem vai receber a nota máxima que conseguir acertar esses 4 cortes de 250 gramas. Cada candidato terá 5 minutos para fazer esse corte. Dez segundos. Gente, deu. Ok. Vamos pesar agora? Muita calma nesse momento. 251 gramas. Forte! Muito bem. 166 gramas. A Juliana foi tudo pra baixo. Não, uma pra cima. A nossa próxima prova agora é a prova de harmonização. Os candidatos vão ter 20 minutos para preparar uma harmonização com um queijo que foi escolhido pela comissão organizadora, que é um queijo azul. Eu fiz uma harmonização com biscoito de mel, um chutney de limão siciliano, sem matar o gosto do queijo azul. É uma variação do Romeu e Julieta. Goiabada cascão, o gorgonzola um pouco mais desconstruído. Vou finalizar com amêndoa tostada. Já se passaram 10 minutos. Uma manta de búfala recheada com cream cheese, damasco, nozes, manjericão, decorada com mel de assa-peixe, para finalizar. Vamos lá? 20! Agora deu! E agora vamos passar para a prova artística, que é a prova final. Tem que ter bastante concentração, muito foco. Carol trouxe uma vaquinha, coisa mais linda. O que é que te inspirou a fazer tudo isso? Ah, então, na verdade, eu tô fazendo uma junção com a Santíssima Trindade gastronômica. Queijo, pão e vinho. Então, o próximo elemento que vai vir ainda é uma surpresa, mas é o que representa pra mim um casamento fantástico. Você sabe que goiabada com queijo no Brasil se chama Romeu e Julieta? Né? Mas o Romeu e Julieta, tadinhos, não foi um casamento perfeito, foi um final trágico.
Meu pensamento foi não colocar na ordem de harmonização, mas os queijos simbolizarem cada fase. Então, queijos mais maturados significam um casamento mais duradouro. Esse símbolo, ele lembra o símbolo do infinito, né? Casamento tem a ver com amor infinito. Quando eu penso em casamento, penso em alegria, em cor e flores. Ó, oh, 3, 2, 1, todo mundo zero! Salva de palmas pra ele, gente! Aê! Agora os jurados vão passar, fazer as últimas avaliações. No final do dia, a gente vai entregar o grande resultado. Vamos lá. E agora, o primeiro colocado. Tchan, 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 tchan. Tchan, tchan. Anderson! Uhul! Cara, tava muito acirrado. Difícil falar. Parte da preparação era 1:30 da manhã cortando fruto e treinando. Eu acho que veio pra mim, é esse momento. Além do concurso de queijos, temos o concurso de fondue, que é principalmente o pessoal da gastronomia, que adora criar queijos derretidos maravilhosos. Aquela coisa derretida, de queijo derretido, que a gente come com um garfinho, põe o pão lá dentro. É mais a tradição suíça, então a gente se aliou com o Mundial de Fondue na Suíça. E o brasileiro que ganhar esse vai representar o Brasil na Suíça. O candidato tem 500 gramas de gruyère suíço e eles vão poder colocar os ingredientes que eles querem dentro da fondue. A originalidade vai ser muito importante para o jurado, mas também respeito da tradição suíça, porque a fondue tem um jeito bem específico de fazer. Trouxe um fondue com sabores da Serra da Mantiqueira, onde eu estou utilizando os queijos da queijaria do Jordão e o vinho da vinícola Vila Santa Maria, também da região. Estou trazendo 50% gruyère e os outros 50% queijo morro azul, que é feito pela Pomerol de Alimentos. Eu trouxe tudo o que eu gosto, queijos franceses com um toquinho de Itália. É uma raclette de um pequeno produtor e um queijo macio, que ele substitui o queijo azul. E uma cachaça que é da minha cidade, que é a Magnífica. Tá faltando 5 minutos. Vamos agora ao primeiro lugar de melhor fondue. Convidamos com muita salva de palmas a senhora Malu Melo, empresária do ramo gastronômico, representando o Rio de Janeiro. Então, ainda não estou acreditando, é a primeira vez que eu participo de uma competição. A pretensão era realmente participar de um evento, que é um evento muito importante. Então eu vim mais no pensamento de elevar mesmo a gastronomia, enfim, de estar representando e representando o Rio de Janeiro. Mas eu ganhei, e que bom, né? Estou muito feliz. E temos um terceiro concurso, que é o concurso de melhor fabricante de queijo. Então isso é uma pegada que é só no Brasil que tem esse, não existe isso na França. No Brasil, a gente se inspira muito nas receitas de denominação de origem francesas, europeias, e a gente quer ter nossos próprios queijos autorais brasileiros, então é um concurso que desafia a criatividade do produtor brasileiro para ele poder inventar novas receitas originais,
que não existam em nenhum lugar e que usem ingredientes bem brasileiros. É um concurso que se passa em muitas etapas. Nós tivemos uma primeira etapa, que é uma etapa de fabricação. Eles foram surpreendidos com 50 litros de leite cru e eles tiveram que fazer um queijo. A gente sabia que era um desafio saber qual bactéria que estava vindo no leite. A gente tentou fazer uma dose tripla de bactérias para tentar sobressair e manter as características do leite original. Ce fromage est à mes yeux particulièrement réussi car il est d'une souplesse de pâte qui ne paraît pas évidente lorsque on regarde la texture de sa coupe. Avec ces saveurs complètement inattendues que moi je ne connaissais pas, la parfaite infusion de ces castagnes, de ces châtaignes, de ces noisettes, je ne sais pas exactement, dans la pâte du fromage. Et puis on a cette croûte fleurie qui nous avait été annoncée. Pour moi, il frôle la perfection. A segunda etapa, eles receberam queijo, então queijo fresco, de leite cru, de massa prensada não cozida. Eles tinham que maturar esse queijo e hoje eles estão trazendo esse queijo para nossa avaliação. Foi queijo que nos tirou totalmente da zona de conforto. Optamos em trabalhar penicílio Roquefort nele, abrindo buraco por buraco e injetando o penicílio buraquinho por buraquinho. Bravo pour ce fromage plein de tendresse. Parabéns para esse queijo com muito carinho. C'est un fromage à partager avec son amoureux. É queijo para dividir com o seu namorado ou a namorada. Très délicat, bravo. É queijo muito delicado, parabéns. Agora nós vamos passar para a última etapa. O que eles tinham de fazer eram três queijos com a mesma massa. Eu acho que a sequência foi excelente. Eu achei o primeiro um pouco mais seco, o segundo mais lático e o terceiro, para mim, está perfeito. Foi incrível. Parabéns. A gente trouxe aqui uma releitura de queijo marinado no café. A gente utilizou uma infusão de polpa de maracujá dentro da massa. Com esse conhecimento, com essa tecnologia queijeira, nós não precisamos imitar nenhum queijo do mundo. Nós podemos a nossa cultura queijeira brasileira. Bravo! Mais là, on voit toute la créativité. Et ces 17 personnes, c'est les personnes qu'on va retrouver dans 5 ans, dans 10 ans, qui vont se battre pour le titre de meilleur fromage du monde. Vocês viram essas notas, mas são muitas notas e hoje à noite nós teremos o resultado final. E o primeiro Henrique Herbert. Acredito que a condução para esse título é um conjunto de fatores e a sincronia que eu e o Kennedy temos. Isso facilitou muito, deixou o trabalho mais leve. Eu acho que é um dos prêmios bastante importantes para nós, porque isso reconhece o nosso esforço, reconhece o nosso trabalho, reconhece a nossa dedicação com a qualidade que a gente tem e carrega isso no nosso DNA. Colocar em evidência o queijo brasileiro. Sair, né, daquela dependência de ficar à sombra do queijo europeu.
A função do Mundial, a principal, é um grande concurso de queijos, que no Brasil a gente já está com quase 2 mil produtos. Está vindo de mais de 20 países esses queijos, mas principalmente do Brasil, né? Temos queijos de todos os estados do Brasil. Esses queijos vão ser julgados por um conjunto de 350 jurados experts. Os queijos são divididos por famílias: queijos frescos, queijos azuis, queijo de massa bem molinha escorrendo, queijo com um perfuminho mais fedorentinho. A gente tem queijo mais duro, com cristal, por exemplo, que dá uma crocância na boca. Cada queijo se inscreve numa família e ele tem que estar bem dentro da sua pele, na sua família. Nós tivemos hoje 99 queijos super ouro e entre esses queijos super ouro, cada um desses 15 jurados escolheu o que deu match. Então, ele olhou para o queijo olhou para ele, rolou aquele amor e eles vão aqui defender esse queijo. Le Gruyère d'Alpage AOP, c'est l'histoire d'une famille qui chaque été va à la montagne, se déplace, pratique la transhumance. J'ai choisi ce fromage parce qu'il représente pour moi tout ce que représente la tradition de la famille, la tradition de du respect du fromage. Olha, foi difícil a escolha, mas esse em particular mexeu comigo. Queijo bastante cremoso, um queijo duro, mas um queijo que derrete na boca. Então vamos votar? 3, 2, 1. É um queijo lático, cremoso. Ele tem algumas notas que dá uma certa personalidade ao queijo e que o torna extremamente especial. E é um queijo brasileiro. Muito bem. Esse queijo, eu achei ele extremamente complexo, completo. Quando ele encosta na boca, ele derrete como se fosse um caramelo. Mas um caramelo salgado. Uau! Alors j'ai vu ce fromage ici sur la table et j'ai pensé que c'était ça allait être très intéressant et je pense que c'est un fromage très léger mais il y a un peu une délicate complexité. Et j'ai choisi donc un fromage de chèvre affiné. Légèrement cendré et il possède la texture classique des fromages de chèvre, légèrement pâteux. Et en bouche, ce qui va rester, c'était très long en bouche, il n'est pas très salé. Et ce qui va rester en bouche, c'est les notes de chèvre. Tem jurado que não tem dó de dar nota baixa, né? Nossa senhora! Moi, je trouve que c'est intéressant parce que c'est un fromage qui donne envie de manger du fromage. Il a des couleurs de miel. Vous, les fromagers, vous savez que réussir une technologie de fromage bleu, pâte persillée, c'est extrêmement difficile. Nous dégustons un fromage qui a été fabriqué ici, en pleine campagne, au lait cru. Alors, comme je suis amoureux du Brésil, je suis amoureux de ce fromage. Ok? Vamos lá. Agora, Dominique Boucher, que veio dos Pirineus, das montanhas de Pirineus, quer até levantar. Vamos lá. Bonjour à tous. Bom dia a todos. Je suis français, je vais défendre un fromage suisse et ça m'emmerde. Ele disse, eu sou francês e isso de eu ter que defender um queijo suíço me enerva. Alors... J'ai choisi un fromage avec une croûte.
Là, on a goûté des fromages qui étaient dans des pots en verre. On a goûté des fromages un peu compliqués. C'est un vrai fromage. Il y a une croûte, il y a de la pâte. Ça a goût de la noisette. C'est fabriqué en montagne. Ce que je vous présente pour moi aujourd'hui être le meilleur des fromages que j'ai goûté aujourd'hui, c'est le Gruyère suisse. Último queijo agora. Ce fromage est douillet comme un oreiller. Et dans ce fromage que vous allez déguster, vous allez percevoir cet amour, cette tendresse, cette bienveillance. On ne pénètre plus dans une petite église de campagne où l'on se sent tout simplement en paix avec soi-même. Muito bem. Salve de palmas, hein, gente? Nesse instante chegou a melhor hora da cerimônia, a premiação dos melhores queijos. Então, terceiro lugar, Le Gruyère d'Alpage, Denis Cazé. Pedi por gentileza que o senhor Denis Cazé não vá embora. Fique aqui, por favor, que também ganhou o segundo lugar. Le Gruyère d'Alpage, Denis Cazé, ganha mais um prêmio, terceiro e segundo lugar. So it's a great pleasure to be back in Brazil, first of all, to take second and third. First, but I think Brazilian cheese is great and I would like to congratulate my colleagues. The special thing about our cheese is made out of raw milk and it's handmade. There's 6,000 people behind that, working every day, getting up early, working hard, family business. And at the end, it's the quality. And today it is showing that working hard can make it as a great product. And to win this prize is a great honor. Thank you very much. Convido ao palco o grande ganhador do prêmio Melhor Queijo, senhor Juliano Mendes, Morro Azul, Pomerode Alimentos e também o senhor Bruno Mendes. Ah, muito feliz, bastante satisfeito, emocionado, né, com a conquista. Ah, um queijo muito diferente, fora do comum, ele tem uma cremosidade muito grande. Ele tem uma cinta de madeira que envolve ele para sustentar a massa dele, que é muito cremosa. Tem um sabor muito característico de cogumelos, bastante intenso. Ele tem um mofo branco na casca também que envolve ele. Então é um queijo bastante interessante, bastante diferente e bem incomum, né? O grande vencedor foi um queijinho azul brasileiro, finalmente, né? Porque ano passado a gente teve um suíço, então agora a gente passou... O Brasil passou a Suíça e chegou em primeiro lugar. Um queijinho pequenininho, super charmoso, molinho, cheio de ternura, que desliza, que dá muito prazer para o nosso paladar, tudo que a gente quer e precisa nesse momento. Notas amadeiradas, e ele é mofadinho também, então ele é muito especial. O seu nome é Morro Azul, porque tem um morro nessa cidade, Azul, que é um cartão postal da cidade. E eu acho isso muito representativo, porque a gente aqui no Brasil, a gente tem que começar a dar nome para os nossos queijos, é do nosso morro, da nossa montanha, do nosso rio, do nosso vale, nomes tupis-guarani. Foi em 2015 que eu comecei a levar os primeiros queijos brasileiros para a França e eles começaram a ganhar muitas medalhas. Então, todo mundo perguntava para mim, Débora, mas o que é que tem esse queijo brasileiro que está ganhando tanta medalha? Falou, olha, vamos lá no Brasil para ver. Isso levou o Brasil para o cenário do queijo internacional, que antes a gente não estava. Quando os gringos chegaram no Brasil e viram a qualidade dos nossos queijos, cada vez eles querem conhecer mais. E isso só comprova o nosso potencial. O Brasil é o quinto maior produtor de leite do mundo, mas a gente tem um potencial incrível. No último Mundial do Queijo da França, o Brasil ganhou 280 medalhas.
um concurso que tinha 1.900 produtos, a gente ganha quase 20% das medalhas, isso tem chamado a atenção do cenário internacional. Então a gente percebeu que faltava esse evento no Brasil e esse evento veio para coroar o queijo como um namoradinho, queridinho maior do Brasil, né? Porque o Brasil não é só churrasco, cerveja. O queijo realmente tá super bem.